which way is up, which is down. I'm gonna get my feet back on the ground. Gonna search the lost and found. Pessoal, bom dia. Quem está acompanhando aqui o caso do Davi, hoje nós vamos fazer a parte final e a parte anterior. A reabilitação foi a primeira fase dos dentes posteriores, com a cerâmica reforçada, e agora, hoje nós vamos fazer as facetas na parte da frente. Agora sim é o momento que a gente pode fazer as facetas ou as lentes, sem ter preocupação com a carga mastigatória que nós vamos sofrer, porque nós já estruturamos a mastigação dele. Então hoje nós optamos por fazer as facetas em resina, direto na boca. Então, aproximando aqui a imagem, vocês vão ver que já está tudo preparado. Já preparamos com esse anteparo aqui a altura que vai ser cada peça, esse vão aqui que vai ser preenchível. Então nós vamos preencher tudo, mudando cor, mudando tamanho e forma. E aí depois no final vocês vão ver o caso concretizado aí, como que a gente faz uma reabilitação, como que se precisa fazer uma reabilitação em paciente com bruxismo severo, ok? Obrigado pessoal, um abraço. Tudo bem? Estou aqui com o Davi, quero mostrar para vocês o final do caso deles, para vocês verem como é que ficou. Eu quero mostrar alguns detalhes aqui. Vamos ver junto aqui? A gente fez a parte do fundo, né? Fez a parte da frente agora, as facetas em resina. A parte da frente foi feita em resina. O interessante que eu quero mostrar para vocês é isso, olha. Essa aqui, daqui para lá são cerâmicas. O canino daqui para cá são resinas. Praticamente você não vê diferença entre uma resina e uma cerâmica quando a gente consegue fazer um bom polimento e bom acabamento dos materiais, tá? Então, ó, pode fechar, Davi. A gente conseguiu um fechamento da mordida dele. Olha aqui bem embaixo, aqui, ó, fechou toda a mordida. E agora no próximo passo é mudar alguma coisa na parte de cima também, que faz tempo que ele não mexe. Então é isso daí, uma reabilitação, aumento da dimensão vertical, aumento da mordida. E pode abrir bem. Todo o problema do desgaste dos dentes ali, ó, solucionados, dentes novos. E vamos ter um controle melhor sobre o bruxismo e a sensibilidade nos dentes. Ok? É isso aí, pessoal. Qualquer dúvida, fale com a gente nas redes sociais, a gente está à disposição, tá bom? Um abraço, obrigado. Every day, time after time.